Bom, vamos resolver algumas questões aqui de equações diferenciais ordinárias, lineares, usando o fator integrante, mas eu vou mostrar também que nem sempre dá inicialmente, né? A gente tem que trabalhar de diversas formas para solucionar. Bom, vamos começar então com essa situação aqui de um navio de 48 mil toneladas. Inicia seu deslocamento com um empuxo de 1.000 kg-força da hélice propulsora. Muito bem, então temos aqui um navio gigante. Esse navio tem uma hélice propulsora e ela empurra a água, e a água, portanto, empurra o navio, né, ele vai para frente com 10 a sexta aqui, kgf, certo? Achar a sua velocidade. Ah, sim, a quantidade de massa dele é 4,8 10 a quarta toneladas, ou seja, 1.000 quilos. Achar sua velocidade em função do tempo, sabendo que a resistência de movimento é de 1.500 V, ou seja, se tem aqui uma força empurrando, né, do empuxo para empurrar, nós temos aqui uma força de resistência de que é proporcional à velocidade. Ou seja, quanto maior a velocidade, maior a resistência. Isso são problemas em que você tem que a força resultante, que provoca a aceleração, né, ela vai ser, nesse caso aí, seria uma força desse empurrão aí da hélice, menos a resistência do movimento. Tá? Nesse caso aí do líquido, certo? Tudo bem, então vamos lá entender aqui. Força, lembrando que força é massa vezes a segunda derivada do tempo, ou massa vezes a primeira derivada da velocidade. Então, nós temos que mdv/dt é igual a força de empuxo. Nesse caso aí, 10 a sexta menos força de resistência, 1.500 V. Massa a gente já sabe também, deixa eu dar uma apagadinha aqui assim, não, vou deixar, né, para lembrar que é massa aqui. Vamos então arrumar, massa neste caso aí é 4,8 10 a quarta tonelada, tem que deixar em quilograma, então fica 10 a sétima quilogramas, certo? Então vai ficar 4,8 vezes 10 a sétima quilogramas, dv/dt, vamos arrumar logo, né, colocar isso aqui para o lado esquerdo, fica mais 1.500 V igual a 10 a sexta. Para arrumar aqui, divide todo mundo por 4,8 10 a sétima, aqui dá 1, então vai ficar dv/dt mais aí 1.500 dividido por 4,8 10 a sétima vai dar 3,125 vezes 10 a menos 5, V igual a 0,02083 periódico. Tá? Então, dá 2,08 10 a menos 3, 10 a menos 2. 2,08 10 a menos 2. Tá? Bom, para facilitar aqui, né, e a gente não ficar carregando muita coisa feia, eu vou, assim, para demorar e tal, eu vou chamar isso aqui de A e de B, e no finalzinho eu arrumo essa bagaça aí. dv/dt mais A vezes V igual a B. Tá? A gente vai resolver essa situação e no final a gente faz os produtos aí necessários. Tá bom? Bom, então, para achar o fator integrante, dá para fazer até separando variável, né? Mas é para a gente treinar o fator integrante. E elevado a dx, né? Então, E a de x. Né? E na x, a x. Multiplica todo mundo aqui e vai ficar. Repete aqui, né? dv/dt mais av igual a b multiplicado por E elevado a x. Multiplica todo mundo aqui de forma distributiva. Então, vai de AEAX dv/dt mais AEAX V igual a B
é ax, tá? Bom, isso daqui vai dar dt de e na x, ax, v igual, né, a b de e ax. Logo, d de e ax, v, né, quem não viu a aula passada, dê uma olhadinha como é que isso aqui funciona. B é ax dt. Bom, aí, para resolver isso, a gente integra os dois lados. Esse lado aqui é constante, ó, pode até ficar do lado de fora. Sai. Vamos voltar para o vermelho. Aí isso vai ficar e ax v igual a b. Aí é integral disso, né? É um integral de substituição. A gente chama isso aqui de u. E logo du vai ser a dx, né? Então dx é du sobre a. Então fica, no lugar disso fica a elevado e elevado a x. Então e elevado a u du sobre a. Integral de e elevado a u, e elevado a u, a fica do lado de fora, fica e elevado a xv igual a b sobre a, e elevado a u é ax, né? Então, e elevado a x mais uma constante. Ok? Para arrumar isso aqui, basta dividir todo mundo por e elevado a x ou multiplicar por e elevado a menos ax, né? Só multiplicar por e elevado a menos ax. Aqui vai dar 1, aqui vai dar 1, aqui vai dar c e elevado a menos x. Então, vai ficar, ó, v de t é igual a b sobre a mais c e elevado a menos ax. Agora, vamos lá ver quem é o b, quem é o a, né? Ah, tá aqui, né? Mas, se você quiser e puder, é melhor, nesse caso aqui, a gente transformar isso numa fração. Então, a gente pode, fazendo aqui uma operação aritmética simples, a gente consegue mostrar que a é igual a 1 sobre 3.200 e também facilitar a nossa vida, b é 1 sobre 48, tá? Basta a gente não fazer essa divisão aqui, usar potência de 10, mas basicamente fazer a simplificação. Bom, então aqui, olha, v de t vai ser igual, b é 1 sobre 48 e a é 1 sobre 3.200 mais c é elevado a menos x sobre 3.200, tá bom? Simplificando aqui, ó, v de t é igual a 3.200 sobre 48 mais c é elevado a menos x sobre 3.200. Dá para simplificar aqui dividindo por 16, tá? Então, v de t vai dar 200 terços mais c é a menos x sobre 3.200. Como a gente tem aqui uma situação em que ele sai, né, achar a velocidade, sendo que v em metro por segundo, a gente pode mostrar bem que assim, ó, ele inicia. O que é que significa esse inicia? Que quando o tempo igual a 0 segundos, significa que a sua velocidade a 0 segundo é igual a 0 metro por segundo. Então, são nossas condições iniciais, tá? Então, v de 0 é igual a 0. Logo, 200 sobre 3 mais c que multiplica e a menos 0 sobre 3.200 igual a zero. Como isso aqui dá zero, tudo isso aqui vai dar 1. E elevado a zero é 1. Então, c vezes 1 igual a mais 200 sobre 3 é igual a zero. Logo, c vai ser igual a menos 200 sobre 3. Daí, v de t é igual a 200 sobre 3
menos 200 sobre 3 é elevado a menos x sobre 3.200. Tá bom? Então, essa aqui é a velocidade em função do tempo. Bom, tendo isso, a letra B é achar a velocidade máxima limite, isto é, V para quando T tende a um valor muito grande, né? Chama aqui, ó, infinito. Tá bom? Em nó. Bem, então, vendo aqui, ó, V de T igual a 200 sobre 3 menos 200 sobre 3 é a menos x sobre 3.200. Ora, se isso aqui tende a um valor muito grande, este termo aqui tende a zero, tá? Para t tendendo ao infinito, né, o limite de v de t tendendo ao infinito vai ser igual a 203 menos 200 sobre 3, 1 sobre e elevado ao quê? A infinito sobre 3.200. Não tem muito significado matemático, mas a ideia é o seguinte: esse valor aqui, ele tende a zero. Então, todo esse termo aqui tende a zero, tá? Tende a zero. Logo, vai ficar apenas essa velocidade limite máximo, vai ficar 200 terços metros por segundo. Tá? Se eu quiser calcular isso em nó, basta eu fazer uma simples regra de 3, sendo que 1 metro por segundo equivale a 1,944 nós. Logo, 200 sobre 3, só basta multiplicar por isso. Dá aproximadamente, velocidade limite máxima vai dar aproximadamente 129,6 nós. Tá certo? Então, essa velocidade aqui é na velocidade que se fala no mar, né? Nós. Tá bom? Então, vamos para a próxima. Um modelo de queda livre retardada pela resistência do ar. Então, se eu tiver uma situação em que as únicas forças sobre objeto da gravidade da Terra Fg igual a menos mg, né, para guardar aqui a ideia da parte vetorial, agindo para baixo e a força de resistência agindo no sentido oposto do movimento, portanto, para cima. A força resultante é chamada força de retardamento, Fr é chamada força. A força Fr é chamada força de retardamento. Então, o que é que eu tenho aqui? Eu tenho um objeto. Vou pegar aqui um objeto. Este objeto, ele vai estar sob a ação de uma força gravitacional, que ela é menos mg. E vai ter aqui uma força de retardamento, que vai ficar, que ela é, a gente vai ver já, proporcional à velocidade. Tá bom? Então, isso é muito comum. Às vezes é em relação à velocidade ao quadrado. Nesse caso aqui, é isso. Então, olha só, força resultante, portanto, vai ser menos mg mais kv. Tá? Logo, aqui a força resultante a gente pode escrever como sendo mdv dt, aí, ó, menos kv igual a menos mg. Tá? Se eu dividir toda a expressão por m, vai ficar dv dt menos k sobre m v igual a menos g. Tá certo? Nosso fator integrante é integral de p de x dx. Nesse caso aqui, sempre esqueço, mas eu arrumo agora, p de t dt. Então, vai ficar é menos k sobre m, 1 dt. Ou, é que até é constante, vem para fora, tá? Se não for constante, aí muda tudo isso daí. Vai ficar e a menos k sobre m, t. Tá bom? Então, esse é o nosso fator integrante. Arrumando aqui, logo, deixa eu colocar com outra cor, aqui assim,
se eu pegar e multiplicar, deixa eu voltar para a cor vermelha e multiplicar, né? Vai ficar E a menos K sobre M T dV dt menos K sobre M E a menos K sobre M T multiplica V e menos G E a menos K sobre M T. Essa parte toda aqui vira isso. D dt igual, aliás, igual não, é U, né, que é o nosso U aqui, você já está acostumado com isso, por favor, esteja, tá, que é a nossa ideia lá do produto, né? U, V linha, U linha, V. Então, V até coincide agora com V de velocidade. Isso igual a menos G é menos K sobre M T. Tá bom? Então, isso é o que está acontecendo. Então, fazendo aqui, nós fica D é de menos K sobre M, T, V, igual a menos G integral de E menos K sobre M, T, DT. Bom, a gente está meio cansado de resolver isso, não está não? Então, resolvendo, vai ficar V igual a G M sobre K mais uma constante E elevado a menos K sobre M T. Então, isso aqui é a nossa velocidade de queda, tá? Para que quando tende a um valor muito grande, isso aqui tende a zero. Então, velocidade limite máxima G M sobre K, né? Aquela velocidade da queda, tá bom? Então, é a nossa velocidade da queda retardada pela resistência do ar. Isso aqui a gente já resolveu algumas vezes. Se você tiver com alguma dúvida, chama isso aqui de U, né? Aí, dU é igual a menos K sobre M dt, aí você substitui e resolve, tá bom? Constante aqui vai depender da situação, das condições iniciais. Então, essa é a nossa equação da queda livre retardada pela resistência do ar. Vamos fazer um estudo aqui para essa situação em que, para o tempo igual a zero, a velocidade inicial é zero e a altura é um H0. Está lá em cima, uma certa altura, H0. Tá? Primeiro, para que a gente vai saber essa condição inicial aqui? Para achar essa constante C. Tá? Então, para V de zero, isso daqui, ó, M, G, K, mais C é a menos K sobre M, 0, igual a 0, certo? Então, isso aqui é 0, vai dar M, G, K, mais C, tá? Isso aqui deu 0, então implica que C igual a menos MGK, certo? Substituindo então, vamos voltar para cá, V de T é igual a MGK menos MGK E elevado a menos K sobre MT. Isso aqui é a expressão geral para a nossa querida velocidade. Para achar a posição, né, vamos chamar isso aqui de posição H0, tá? Inicial H0 e a final 0, tá? Integral 1 e isso aqui é integral 2. Tá? Então, a integral 1 vai ser H menos H0, H menos H0 igual a MGK, MGK, deixa eu pôr logo, que multiplica T mais MK é a menos K sobre MT. Tá? Logo, H igual a H0 mais, aí eu posso multiplicar assim, né? MG K vezes T, mais M² K² G
é a menos k sobre mt. Então, isso aqui me dá a posição, a altura em relação ao tempo. Certo? Essa pequena análise que a gente fez da queda livre retardada pela resistência do ar. Achamos que a velocidade é isso. Com condições iniciais, a gente consegue determinar o valor da constante. Então, determinamos que o valor da constante é menos mgk. Dá até para colocar em evidência, né? O que a gente fez aqui para facilitar. E tendo essas condições aí iniciais de altura inicial, eu também consigo determinar constantes e tudo da nossa altura. Certo? Beleza.